Oi, gente, tudo bem com vocês? Tá vendo que minha mão tá cheia de glitter? Olha, foca e focou. Pera. Tá vendo que tá cheio de glitter porque eu vou mostrar a minha slime que não tá focando. Aí, focou. Entendeu? Vou mostrar a minha slime e daqui a pouco eu mostro pra vocês. Gente, não liga pra esse negócio, eu tava vendo. E não liguem, tá? E hoje eu não vou falar muito porque eu vou mostrar essa linda, maravilhosa e slime. Tira essa planta daqui. Então vamos lá, né? Eu coloquei bolinha de isopor. Deixa eu focar. Faca. Não foca, gente. Tá vendo que tem um branquinho aqui? É a bolinha de isopor, entendeu? Aqui, ó. Então, já se inscreva no canal, deixa bastante like. Deixa o like aqui embaixo e ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo meu. E vai lá no meu Musical.ly, que agora virou TikTok, né? É Laura Oliveira 2769, tá? E eu não vou falar muito porque eu quero que vocês ouvem o clique. E é chique, faz a bolha, essas coisas, sabe? E não ligue pra esse negócio aqui, ó. Essa lata aqui que eu tô usando para apoiar vocês, porque ainda não comprei o tripé. Então, vamos lá. Tchau. Gente, ó. Eu liguei o flash aqui pra vocês, tá? Peraí, deixa eu arrumar aqui. Então, vamos lá que eu não vou falar muito, tá? Vai. Gente, então foi isso. Se vocês gostaram, deixa bastante like nesse canal. E a minha cor da minha slime é rosa e tá parecendo roxo pra vocês. Mas infelizmente não é essa cor. É rosa, tá? Gente, então já se inscreve, deixa bastante like aí, porque, tipo, vai me ajudar muito. E me segue lá no TikTok, hein? Laura Oliveira, tudo junto. 2769. Então, e gente, pra ficar molinha desse jeito, se essa slime ficou dura quando você fez, pra ficar molinha, você coloca água, ou água quente ou água fria. Eu coloquei água fria, porque se você for colocar água quente, você precisa de uma ajuda do seu pai ou mãe, tá? Ou alguém mais velho, que tem mais responsabilidade. E foi isso, e um beijão. Deixa bastante like. E vai lá no TikTok também da Júlia Nutelinha, tá? E um beijão e tchau.